Galera, esse aparelho da cliente chegou aqui pra gente. É uma 21S. Olha só o estado. E por incrível que pareça, galera, a gente vai conseguir restaurar esse aparelho, deixar ele novinho de novo. A história é engraçada, até um pouco engraçada a situação que aconteceu, né? O cliente relatou que estava no banco de espera, estava com uma bolsa preta. Veio uma outra pessoa e se sentou-se sobre a bolsa dela. E aí, quando ela levantou, estava nessa situação aqui, tá? É uma cliente da gente aí e a gente vai fazer a restauração para ela, tá? Então esse é apenas alguns dos serviços que a gente presta aqui na nossa assistência, a Impacto Cell. A gente está localizado aqui na Avenida Albert Schweitzer, 619, Ferrazópolis, São Bernardo do Campo, e temos a unidade aí em Conceição do Pinhacó, na rua José Antônio de Góes, 401, ao lado da escola Calula Leite, tá? Então, galera, primeiro passo aqui, a gente vai desmontar esse aparelho. Vamos trocar uma outra frontal aqui de ótima qualidade, tá? E eu volto para mostrar para vocês o resultado e explicar todo o procedimento que que faz aqui no nosso TD, tá bom? Lembrando, galerinha, não esquecer de deixar aquele like, se inscrever no canal. É de graça, vai aqui rapidinho, tá? Deixa um comentário aí, alguma sugestão pra gente aí, pra gente estar trazendo conteúdo pra vocês aqui do canal, beleza? Então agora a gente vai fazer a desmontagem e vamos seguir o passo a passo para trocar essa tela aqui. Olha só, primeiro passo aqui agora, a gente faz a remoção da tampa traseira, tá? Com muito cuidado a gente retira aqui a parte da biometria para não danificar o flex aqui. A gente também, por precaução, lógico, a gente já vai retirar aqui a gaveta de chip, para a gente não forçar essa lateral e danificar a parte da placa-mãe. E agora nesse procedimento a gente vai fazer o quê? A gente vai retirar a parte dessa blindagem aqui, ó, desse aro lateral. A gente vai remover ele todinho para a gente conseguir ter acesso à parte da subplaca, à parte da placa-mãe. Então agora a gente vai fazer a remoção desse aro lateral. Olha só, feita a remoção aqui desse aro lateral, a gente tem acesso aqui à parte de baixo da subplaca e temos a parte de cima da placa-mãe. Essa é uma placa que já foi feita uma reparação nela ali, ó. Tá com proteçãozinha da fita Kapton, tá bom? Então a gente conseguia ter o acesso à parte interna do aparelho. Agora a gente vai fazer o quê? A gente vai fazer a remoção da subplaca. Lembrando que tem que levar essa antena também. A parte de cima da placa-mãe. Temos aqui também a lateralzinha aqui dos botões, tá? E a bateria, tá? Então a gente vai agora remover todos esses componentes. Vou encaixar numa outra frontal nova já para a gente estar funcionando o aparelho. Esse é o procedimento padrão aqui da Impacto Cell. Aí a gente faz todos os testes necessários na nova tela antes de aplicar, tá? Então agora a gente vai remover e passar tudo para a tela nova. Olha só, pessoal. Acabei de encaixar aqui, tá? A nova tela que a gente trabalha já vem com aro, tá? Vou vir aqui para o outro lado. Vem novinha no plástico. Eu vou agora aqui apertar o botão pau e vou fazer com que o aparelho ligue para me mostrar para vocês também a qualidade do produto que a gente trabalha, tá? Então vou aqui encaixar direitinho para apertar o botão power. Acabei de apertar aqui o botão power, vocês podem ver, já apareceu o logo, é o A21S, tá? Esperei ele subir o sistema aqui para que eu consiga estar fazendo aqui alguns testes aqui. Lembrando que eu não tenho a senha, tá? Então se tiver na senha, a gente vai testar ali no menu de inicial, chamada de emergência, tá? O aparelho está aberto aqui ainda. Vamos ver se ele vai iniciar o sistema para a gente estar fazendo todos os testes aqui antes de fechar o aparelho. O aparelho não tem senha, tá? Olha só, parte do touch aqui. Lembrando que esses aparelhos da Samsung também tem um código para você estar testando todas as funções aqui do sistema, tá? Asterisco jogo da velha, zero, asterisco jogo da velha. Ele vai entrar no menu. Tem menu de sensor, receive que é auricular, tem as cores, ó, red, green, blue, tá? Mega cam, que é a câmera traseira, front cam, que é a câmera frontal, tá? O speaker, que é o alto-falante, tá? Então aqui eu consigo estar testando tudo nesse aparelho. Eu vou testar aqui a parte do touch. Lembrando que onde eu passar o dedo aqui, ó, ele tem que vir todas essas partes da tela, tá? E para sair desse menu de teste aqui do touch, eu tenho que preencher todos esses quadradinhos. Eu vou posicionar aqui minha mão com que eu consiga estar fazendo o teste até o final, para que vocês acompanhem aí.
Então vamos lá. Eu vou estar preenchendo aqui, ó. Quando eu passar a mão aqui, ele vai acompanhar. Eu vou preencher aqui, ó. Aí. Aí que eu vou posicionar aqui na posição certa, olha só. Eu vou preencher todos esses quadradinhos. E aí ele vai sair desse modo de teste de touch. Beleza, já saiu, tá vendo? Perfeito. Vou botar. Então agora a gente vai fazer aquele mesmo procedimento. Colocar a hora lateral, montar ali a parte de auricular, essas coisas, tudo certinho. Quando ele tiver 100% finalizado, eu volto e mostro pra vocês. Aí ele já todo fechadinho, prontinho, tá? Acabei de colocar aqui a parte do aro, só para que eu consiga mostrar pra vocês o teste agora do auricular. Aqui está na câmera, vou voltar. É, receiver, que vai ser o auricular. Tá sendo aqui na parte de cima, beleza. Speaker. Lógico que tá faltando parafusar e tá um pouco estouradinho aqui. Vou arrumar isso depois. Tá? Então, já tá tudo testado. Já vi que a tela está funcionando. Touch, display, tudo belezinha. E agora eu vou parafusar, fazer as partes finais aqui. Lembrando, galerinha, se vocês quiserem fazer envio do aparelho aí para conserto aqui, via correio, tá? Só entrar em contato com o WhatsApp que eu vou deixar na descrição desse vídeo aqui, tá? Tem vários outros vídeos aqui no canal, tá? Segue lá a gente lá. Trabalhamos com reparo de placa, troca de vidro, troca de bateria, front trás, todo tipo de reparo que vocês precisar, só entrar em contato com a gente aí, tá bom? Então, eu vou finalizar. Vou montar ele tudo direitinho e volto com o resultado final para vocês aí, beleza? Lembrando, já não esquece. Deixa aquele joinha para ajudar a gente aí. E vai se inscrever no canal. Se você não é inscrito, já aproveita e já se inscreva agora. É de graça, galera. Deixa um comentário aí. Tamo junto. Galera, voltei aqui, ó. Tô fazendo aqui o teste de speaker. Tá bem estourado aqui o alto-falante. Então, esse alto-falante aqui não vai ter jeito. A gente vai ter que substituir ele também. Então, vou retirar, vou trocar o alto-falante e vou mostrar pra vocês quando ele estiver funcionando 100%. Porque assim não dá pra usar. Olha só. Acabei de colocar aqui um outro alto-falante. Realmente estava bem estourado esse aqui. Agora vamos testar aqui a parte de áudio dele aqui. Speaker. Ó. Vocês podem ver que está perfeita a parte de áudio agora. Foi estourada na pancada. E agora eu vou colocar aqui a tampa traseira, colocar a biometria que está faltando. Encaixa aqui a parte da gavetinha. E já vai estar finalizado. Mais um aparelho aí, troca de tela do A21S. Já vou finalizar, fechar tudo direitinho. Já volto e mostro pra vocês. Prontinho, galera. Coloquei aqui a tampa aqui traseira. Olha só. A217M. A21S. Está finalizado. Foi trocado a tela dele. Não sei pra vocês aí o passo a passo. E o alto-falante, tá? Olha só, o alto-falantezinho tá aqui. Beleza? E a tela, como vocês viram aí, bem danificada. E a gente reparou e mostrou pra vocês aí o passo a passo. Beleza? Tamo junto. Precisou de reparos, precisou de qualquer serviço, entre em contato com a gente através do WhatsApp 11 95 28 9766. Está fixado aí na descrição do vídeo. Tamo junto. Santiago Impacto, você vai ficar por aqui. Até os próximos vídeos, galera. Fui, fui. Tchau, tchau.